No dia de hoje, 19 de janeiro de 2022, houve um movimento muito significativo nas peças do xadrez geopolítico e em relação à crise de saúde global também. O primeiro-ministro do Reino Unido, que é composto por 4 países, Inglaterra, Escócia, País de Gales e Irlanda do Norte, anunciou que o uso das coisinhas no rosto não será mais obrigatório, seja nas ruas ou em qualquer outro lugar. Os cientistas britânicos chegaram à conclusão de que tudo está controlado por causa da bem-sucedida campanha e até os comprovantes da picada não serão mais exigidos em alguns lugares. No fim do ano passado, o país teve uma explosão da 15ª letra do alfabeto grego, mas agora, ao que parece, com apenas 19 dias de um novo ano, as medidas serão retiradas e precisamos ver isto não de acordo com o que a mídia convencional divulga. Algo aí está acontecendo, porque o primeiro-ministro não está em um bom momento, está quase perdendo a liderança, porque enquanto o mundo supostamente luta contra uma crise de saúde, ele faz festas em sua residência. Por que será? Então, de acordo com o pronunciamento oficial, ele afirmou que a partir do dia 27 de janeiro deste ano, as obrigatoriedades terminarão no Reino Unido. O governo não vai mais exigir que as pessoas fiquem em casa e as pessoas já devem entrar em acordos com seus patrões para voltarem ao trabalho normalmente o mais rápido possível. As salas de aula funcionarão normalmente também, e fica a sugestão do uso da coisinha no rosto em locais lotados ou fechados ou quando você entrar em contato com pessoas que não conhece. Mas vamos pensar, isso não é o que acontece quando saímos na rua? Ou você conhece todos que passam por você todos os dias? Vemos aí, então, o Reino Unido tomando uma decisão oficial que vai mudar algumas coisas de forma significativa em breve. Vamos acompanhar o que o fim das restrições neste grupo de países vai representar para as agendas já aceleradas.